Ai, eu com certeza não suporto ninguém que tenha mais poder do que eu. Estou farto disso. Tá parecendo que precisa de mim pra esmagá-lo novamente. É esta energia. Mas é o Freeza. Incrível! Ultimamente tenho encontrado muito lixo por aí. É você? Eu com toda certeza não suporto a sua presença. Eu não suporto. Você estava me procurando, verme. Parece que você está com medo de mim. Eu vou acabar com você. Eu vou acabar com você. Nunca que eu vou aguentar isso! Ai, seu cretino! O quê? Sinto muito! Parece que minha mão deu uma escorregada. Você não passa de um pobre coitado. Corra! Grite enquanto puder! Parece que seu corpo está se despedaçando. O que foi? Está com medo de morrer? Essa é a sensação de dor e desespero que tanto queria ver. Agora chegou o seu fim. Diga adeus. Está bem, então. Eu acho que vou brincar um pouquinho com vocês. Maldito! Son Goku, esperei muito tempo por isso. Vim especialmente para te matar e te mostrar quem é o mais forte. Embora não esperava te ver com esse inseto do Vegeta. Então vou mostrar para vocês que nesse meio tempo minha força mudou muito. Dessa vez eu treinei tanto que sou capaz de destruir esse universo e transformar vocês em poeira cósmica. E agora? Macacos Saiyajins, nunca mais irei perder para vocês, insetos! Eu vou te matar! Mas que tipo de Ki é este?
Ele ficou preto. Mas o que é isso? Você... Que energia incrível! Que tipo de treinamento você fez para obter esta? Já podemos começar. Parece que vocês ficaram tanto quanto surpresos, não? Insetos malditos, não sou mais o mesmo. E agora, vermes, começarei com minha tão sonhada vingança. Então, o que acharam da minha nova transformação? Hã?